amores, eu sou Michelle Chiaro, ateliê Mag Art, e estou trazendo aqui hoje para vocês mais um lançamento do nosso ateliê. Esse é o modelador Animalitos. Com esse modelador, podemos fazer muitas peças, como essa bruxinha. Podemos ainda estar fazendo um ursinho para baby shower, muito delicadinho. Vejam que amor. Podemos fazer ainda mais animaizinhos, mais anjinhos. Podemos bichinhos de jardim, como Joaninha. Tem essa linda abelhinha. Todos são riscadores ou ponteiros. Mas podemos ainda fazer, vejam, essa é uma vaquinha que podemos usar como broche ou imã de geladeira, ok? Então, em um único kit vem todas essas peças. Dois modelinhos de fuça, orelha e muito mais. Vamos então começar a preparar mais uma peça. Hoje eu vou estar ensinando a vocês a fazer um coelhinho. Porém, eu já tenho todas as peças aqui modeladas e preparadas. Então eu vou apenas estar demonstrando para vocês como eu faço a modelagem. De início, todos já sabem, temos que aquecer bem o EVA, lembrando que tem que ser EVA de boa qualidade e com uma ótima elasticidade, ok? Então vamos aquecer bem o nosso EVA, deixamos ele bem maleável, e assim que ele estiver bem aquecido, nós vamos trazer para a nossa forma e modelar. Mais um pouquinho, vamos aguardando. Enquanto vamos aquecendo aqui, peço para que todos se inscrevam em nosso canal, dê um joinha em nosso vídeo, compartilhe para que outras pessoas aprendam também. Vejam, aqueci, agora eu pressiono bem, abrindo todas as bordas para que fique bem modelado e não faça rugas, ok? Espero que se esfrie, que esfrie um pouquinho. Vejam como fica bem marcadinho. Olha que amor. Deixamos ele na forma com a nossa cola de contato. A gente vem, passa por toda a volta, por dentro e um pouquinho por dentro e por fora. Pegamos um outro troço de EVA e colamos. Como eu já tenho aqui tudo adiantado, vou mostrar para vocês como fica depois de colado e recortado. Eu vou estar fazendo um coelhinho, tá? Então aqui eu já tenho as duas orelhas. Tenho também as partes que é da orelha, né, claro, e tenho também a fuça, que é essa parte de cima, no qual eu modelei com rosa, tá? Vou mostrar aqui pra vocês. Isso, eu modelei com um tom de rosa mais clarinho. Então, eu já tenho todas as partes aqui modeladas e iniciei a pintura também. Com uma tesoura pequenininha, a gente tem que estar fazendo esse corte aí pra ficar bem bacana. Vou ensinar agora para vocês como eu faço a pintura. Com tinta a óleo, tá? Eu usei o Siena e um pincel de cerdas. Eu usei a tinta Siena da Acrylex. Vou pegar um pouco de pintura, tiro o excesso. Veja. E vou fazendo movimentos circulares por toda a volta da peça. Assim. Deixando bem esfumado. Bem prática essa técnica, ainda mais quando o EVA é atualhado, se torna um pouco mais difícil quando ele está fazendo flotado, né? Então já tenho aqui o corpinho todo sombreado, tenho ainda a fuça, vou estar usando aqui a cola Tech Bond número 2 para poder estar colando a fuça no rostinho. Passo só nas bordas, não necessita passar por dentro, só nas bordinhas, ok? E colo. Com um trocinho de EVA verde e rosa e um curador da Toque Cris Mini Coração, eu vou estar fazendo aqui o narizinho, para deixar mais charmoso a nossa coelhinha. Ainda usando a cola Tech Bond número 2, que é a minha predileta, colo aqui. Assim. Gente, compartilhe nossos vídeos, se inscreva em nosso canal. Logo, logo estaremos trazendo muitas outras novidades para vocês. E usando a linha de adesivos para óleo de bateria Mag Art, vou estar escolhendo aqui. Vocês
talvez um marrom, verde, não sei. Ah, acho que eu vou de verde mesmo. E um pouquinho de cola. Com a ajuda de uma pinça, eu retiro o olhinho e pressiono. Os nossos olhinhos já são adesivos. Porém, para dar mais segurança ao trabalho, eu prefiro colocar uma pontinha de cola. Agora vamos colar as orelhinhas. Assim. Vejo que essa cola Tecbond é uma cola instantânea mesmo. Encostou, colou. Agora vamos começar com a decoração do nosso da nossa coelhinha. Eu tenho um pedaço de fita aqui, já trouxe franzida, e com cola quente eu vou colar como se fosse uma sainha. Já está franzidinha, bonitinha, é só colar na altura da cintura dela. Muito fofinha. Agora com uma florzinha de fita, vou decorar aqui a altura da cintura. E com umas duas florzinhas rosa bem pequenininhas, eu vou colar aqui na orelhinha para dar um charme maior ainda. Quanto mais detalhes colocarmos em nossa peça, mais delicada ela fica, ok? Agora vamos iniciar a pintura dos olhinhos. Eu vou estar usando uma caneta microponta, até porque com o pincel dificultaria um pouco mais por ser um material atoalhado. Então eu vou estar usando essa microponta. Os cílios, três de cada lado. Agora vamos desenhar a boquinha. E fazer a parte de baixo aqui dos olhinhos. Que são os cílios inferiores. Perfeito. Seguindo ainda com a decoração da nossa coelhinha, nós vamos agora começar a fazer a maquiagem. Aqui com um pincel sujo com tinta óleo vermelho, deixo bem clarinho assim para fazer as bochechinhas. Vamos agora dar um pouco de luz, tinta óleo branca, um pincel da Condor. Esse que eu estou usando é o 482, número 8, linha Pony. Estou dando um pouco de luz. Aqui eu tenho um riscador, tá? Esses palitos de unha. Coloquei um pedaço de EVA, envolvi um pedaço de EVA para colar na parte de trás da coelhinha. Vocês podem estar fazendo como marcadores de EVA, ponteiras, imã de geladeira, pode usar como broche e muitos mais, o que sua imaginação desejar. Então aqui eu já tenho ela pronta, vou mostrar novamente para vocês as outras peças, o ursinho, bruxinha, abelhinha, joaninha e
e a nossa vaquinha. Ah, esqueci, tem uma anjinha e a nossa coelhinha. A nossa mascote, todas usando o mesmo modelador. O kit Animalito faz esse e muito mais. Espero que tenha gostado. Um beijo no coração e tchau, tchau!